E já ia voltar tudo de novo, 30 segundos, e eu dançando aqui. Beijos, obrigado pela companhia de vocês, obrigado por vocês se interessarem pelos enredos culturais do grupo de acesso. Uma honra ter vocês, conversar com os carnavalescos, dar espaço de fala para que eles possam contar para vocês, fãs, sambistas que adoram essa coisa do enredo. E aí, hoje, em nome do site Carnavalesco, muito obrigado por vocês estarem aqui. 14 anos do Carnavalesco prestando serviços culturais. E depois que eu encerrei a série do Grupo Especial, aí eu disse: não, eu vou para o Carnavalesco agora. Foi no Sambistas da Depressão. Eu digo: não, vou para o Carnavalesco para poder contemplar vários núcleos de pensar carnaval, escola de samba e Carnavalesco, que está fazendo 14 anos, deixa eu dar uma puxada de brasa. Hoje, enredos, questões culturais, vai mergulhar na negritude. Hoje vai ser um show de social, cultural da negritude. Então a gente tem daqui a pouco, a segunda entrada vai ser Santa Cruz, com Milton Gonçalves. E agora eu chamo Vigário Geral. Vem para cá, acadêmicos do Vigário Geral, tudo bem com vocês, carnavalescos amadíssimos? Oi, boa noite! Olá, boa noite. Boa noite. Olha, Marcos Alexandre Lino, se apresentem, por favor, para quem está assistindo, contem de onde vieram, para onde vão, formação, ocupação. Dá uma pincelada cada um por si, para o público que está assistindo. Vai. Bom, eu sou Marcos Duval. Prazer estar aqui com o Carnavalesco. Prazer estar conversando com essa um grande gênio que é Milton Cunha. Saravá, mestre Milton Cunha. Eu sou de formação na área de exata. Eu me formei com uma área de mecânica, já fui oficial de marinha, hoje sou funcionário público federal. E sou no, na parte do trio aqui, eu sou responsável pela parte de enredo, parte de cronograma de desfile, e de colocar a escola no papel, colocar a escola no papel. Início, né? Maravilha. Eu sou o Alexandre, sou professor de uma matéria que tem tudo a ver com carnaval, matemática. Ah, mas eu também já dei durante muitos anos, que agora o MEC acabou tirando da grade o desenho, né? Então, antigamente eu lecionava desenho também. O que me ajuda muito na minha parte, que me cabe aqui do lado de fundo, que é a parte das alegorias, né? Então, a parte de projeção, de desenho, das plantas, tudo isso fica a meu cargo. Eu sou o Lino Salles, sou figurinista e estilista, né? Eu tenho um ateliê, né, de noivas e festas e amo fazer figurino também. E eu fico com a parte de fantasias da escola. Vocês já estão há quanto tempo juntos? É sempre bem separadinho assim? Ou tem uma hora que dá uma embolada generalizada? Não, né? No início foi meio difícil, né? Até a gente conseguir fazer a união, mas foi naturalmente acontecendo ao longo de uns 3, 4 anos, até a gente conseguir cada um ficar na sua zona de conforto, digamos assim, né? Cada um conseguiu se adaptar a uma parte e foi legal, entendeu? Agora, super na harmonia, entendeu? Todo mundo se mete no trabalho de todo mundo. Por exemplo, apesar de eu ser responsável pela sinopse, pela pesquisa, a ideia desse título gigantesco veio do Lino Salles. Ele queria um título gigantesco, então eu tive que quebrar a cabeça para criar um título. Com inveja da beija-flor antigamente. Mas Eu esse lembro, é um tipo de eu lembro. vingança minha, porque ele colocou um nome de fantasia chamada Bits e Bytes, ele falou assim: se vira e faz aí. Aí assim a gente vai convivendo bem, sim. A gente já Quanto chega tempo? num ponto que o
que um escreve, o outro já pensa igual, e o outro já sai, e é, a gente já pensa da mesma forma junto, entendeu? Já inclui, essa química. E quanto tempo na Vigário Geral? Na Vigário nós estamos 7 anos. A gente vai para o 7º ano, a gente chegou lá em 2016. É muito, então, é bom. Pegamos ela no último grupo lá na Intendente. Mentira, mentira. Aí mentira. Ganhamos, subimos para o grupo C, do C, ganhamos, fomos para o B. Aí permanecemos no B um ano, né? Aí no segundo ano do B a gente conseguiu... Eu considero essa trajetória de Vigário Geral muito vitoriosa. A gente estreou com o segundo lugar. Aí subimos para o grupo de cima, aí fomos logo, aí subiu, fomos terceiro lugar, subimos para o grupo de cima de novo, conseguimos o nosso objetivo, que era permanecer no grupo, no ano seguinte foi campeão e fomos passar para o Caí. E a gente conseguiu subir. A Vigário Geral teve uma subida astronômica, assim, rapidinho. Do D passar para o Caí, em 4 anos. Mas é, trabalhando juntos, nós já estamos há 14 anos. Meu Deus, que fantástico, que história linda. É, nessa trajetória da Vigário, os enredos foram sempre históricos ou vai mudando a cada ano? Não, foi mudando. Por exemplo, a gente começou em 2016 falando do Maracanã. A gente homenageou o Maracanã através da ave Maracanã Iguaçu e por ser um ano de Olimpíada, 2016, né? Era Maracanã Iguaçu e o Ninho dos Deuses. Maracanã seria o Ninho dos Deuses, referência às Olimpíadas. No ano seguinte, a gente fez conto do Vigário. A gente fez a primeira vez o conto do Vigário para fazer a brincadeira com o nome da escola, né? Academia de Vigário Geral. No ano seguinte, a gente fez tango. A gente fez o enredo sobre tango. Depois, a gente contou a história da relação entre o rei de Congo e a congada no Brasil. Foi esse enredo que nos deu o título. E subimos para Sapucaí e fizemos uma releitura de conto do Vigário. O anterior, a gente falou sobre os golpes praticamente ditos. Nessa segunda versão, a gente fez uma leitura sobre os golpes que o povo sofre, né? Olha, vocês, nesses anos, das tripas coração, dinheiro contadinho, se vira nos 30, estão já azeitados com esse perrengue, essa dificuldade? Então, a gente não tem nem para contar, então está tranquilo. Sim, a gente sempre nessa dificuldade. A Intendente é uma grande escola para quem vai para Sapucaí, que apesar da Sapucaí ser uma dimensão maior do que a Intendente... O perrengue é o mesmo, mas as dificuldades que a gente teve lá, a gente também tem na Sapucaí, então não foi difícil se adaptar, né? Porque as pessoas acham que é um abismo muito grande pelo volume, mas assim, o trabalho é o mesmo. A gente aprendeu a tirar leite de pedra na Intendente Magalhães. É uma grande história. Que ninguém me escute. Alguém casado com alguém? Alguém pega alguém aí? Amigos para sempre? Eu pego ele. É porque todo mundo acha que eu e ele, que a gente se ferma, a gente só é amigo. Então temos uma dupla dinâmica aí, tá? O avulso na relação sou eu. Amei avulso, tu és um ser humano avulso, adorei. Mas eu sou padrinho de casamento deles. Que lindo. Quantos anos de casado? Juntos nós estamos há 16 anos, casado mesmo há 2 anos. Paft, muito bom. Quem é o mais animado dos três? O alto astral? Ele é o mais animado. O avulso? Esse aí todo mundo chega, avulso. Não tem quem não ama esse cara. Esse cara chega e conquista todo mundo. O avulso é o mais... O mais sério? Quem é o mais sério? Marcos. Então já temos os dois... O Marco, ele é debochado, ele tem humor ácido. Não chega a ser sério. Maravilha. É um prazer, uma honra conversar com vocês. Meu amor, meu carinho, meu respeito e muito obrigado por estarem aqui. Vigário Geral 2022... Carnavalescos, o Alexandre, o Lino e o Marcos estão aqui com a gente. E as fontes de pesquisa foram 3.
um documentário da Silex Digital, Pequena África, Sobrevivência, Resistência e Identidade. Tem também a coleção Terras de Quilombo, Comunidade Quilombola Pedra do Sal. E, por fim, a monografia Camadas de Memória entre o Mar e o Morro, da Pequena África ao Porto Maravilha, da Júlia Vilhena Rodrigues. Por que essas três fontes de pesquisa? Bom, assim que acabou o Carnaval de 2020, né, a gente começou a busca de uma nova história para contar. E, passando pelo Rio de Janeiro, a gente passou pela Pedra do Sal. E vimos que é um local tombado, um local que merecia estar em melhores condições. Eu achei que ele estava muito abandonado, a Pedra do Sol. E me deu vontade de falar sobre a Pedra do Sol. Então, eu conversei com os meninos aqui e disse, ah, a Pedra do Sol daria um bom enredo. Então, a gente começou a pesquisar sobre a Pedra do Sol. Só que a história é muito grande. A história não cabia na Pedra do Sol. A história cresceu muito. Então, a gente saiu da Pedra do Sol para toda a Pequena África. Toda a região que recebeu toda essa negritude, todos esses negros escravizados. Então, a gente resolveu conhecer e incluir a Pedra do Sal Negro. Quero agradecer a participação especial do cachorro, que não para de latir. O cachorro está enlouquecido e eu amo. Eu amo, porque não tem conversa de sambista sem cachorro, sem gato, sem fala. É igual o quadro da escola de samba. Já viu uma isso. Parte do cachorro? Não isso. Tem. Tudo, criança gritando, gente chorando. Eu reputo o enredo de vocês como um dos mais bonitos, de uma importância cultural, de uma declaração de amor à negritude enorme. E eu amo, vocês usam o termo o complexo da negritude. Vocês juntam a região e chamam do complexo da história de negritude. E é complexo tanto no sentido de serem várias partes ajuntadas, quanto é de uma complexidade, de uma dor, de um horror, de uma insanidade da branquitude, a desumanidade do povo branco, que horror! E vocês vão catando essas peças e vão juntando. Então, a primeira pergunta é: se debruçar sobre Pequena África, da escravidão ao pertencimento, Camadas de Memória entre o Mar e o Morro, dói em vocês ou vocês superam a dor e vocês buscam, através do enredo, soprar esperança, ou é doído? Eu posso dizer o seguinte... Dói bastante. Eu posso dizer o seguinte, que muita coisa dessa história, eu sou carioca, sempre vivi no Rio de Janeiro, mas muita coisa foi descoberta recentemente por mim. Eu raramente passava pelo Cais do Valongo. Eu nunca tinha ido ao cemitério dos Pretos Novos. Eu passei a visitar, a conhecer esses lugares. E aí sim, eu descobri como a crueldade que era isso. A crueldade. Mas, menino! A gente quer contar a história exatamente da dor, vindo da dor, e levando isso ao pertencimento dos escravizados da época. O que, apesar da dor que foi, da crueldade, mesmo assim eles resistiram e trouxeram muita coisa para a gente. A gente quer contar a virada de mesa. Isso. Hoje eu sou referência. Que isso estava meio que escondido, aí, meio que acabado, e a gente traz isso. Né? A música, a culinária, a religião, é tudo que vem dos livros. É tudo. A gente vem... Né? O Rio de Janeiro... Não era só a capital que imitou a França. Né? Nós temos a África, tanto é que, né, tem um pertencimento ali, a Pequena África. Eu te digo, mas graças aos negros, nós abandonamos essa ideia de cidade europeia. Essas camadas de memória, né? Então, daqui a pouco eu vou entrar no texto, e o texto é rico. Tem muitos aspectos. Quais são as camadas que mais chamam a atenção de vocês? Quais são as camadas que fazem vocês dizerem
nossa, isso aqui é o máximo e tal. Pode falar. É, quando, a primeira ideia, quando a gente quis falar de camadas de memória, foi a questão de sempre querer apagar o passado, né? O Carlos Valongo foi soterrado para ser feito o Carlos da Imperatriz. O Carlos da Imperatriz foi soterrado para a reurbanização, a República reurbanizou para apagar as lembranças do Império. Ou seja, sempre foi colocando uma história sobre a outra, apagando a nossa história. Então, quando a gente remete a camadas de memória, e graças à chegada das Olimpíadas aqui, do Copa do Mundo e Olimpíada, as cavalas daquela região acharam tudo, acharam todas as camadas que estavam ali. Ou seja, a gente foi buscar a camada lá de baixo, a camada da dor, da chegada do negro aqui, e colocar hoje, onde o negro hoje é a pessoa que dita moda, a pessoa que é referência. Então, a gente vai buscar, a gente vai remexer essas memórias para trazer a grandeza do negro hoje. Meninos, coisas que mexem com vocês, que quando vocês estão nas alegorias, nos figurinos, que vocês tremem e digam, nossa, esse assunto aqui é babado. Oh, para mim foi desenhar o Cemitério dos Pretos Novos. Até me emociona até hoje falando nisso. Foi difícil fazer e ter que dar a leveza e, ao mesmo tempo, passar uma imagem visual do que foi a época, né? Eu acho que conseguimos fazer isso, entendeu? Para mim foi um ponto crucial, além das baianas, mas a baiana é um quesito à parte, mas... Eu acho que é. Mas eu acho que foi o Cemitério dos Pretos Novos. Foi fazer lindo. Esse filme. Alê, me conta alguma coisa que mexeu contigo. Bom, no processo. Na minha parte, abre alas. Eu acho que aquela coisa da dor ainda persegue a gente, né? A gente ainda sente, a gente se coloca ainda no lugar deles. Porque a gente vai tentar retratar aquela dor que eles sentiram ao vir para o Brasil. Ser arrancado, né, da casa deles. Né? Pois, a grande diáspora. Vamos lá. Aí vocês começam na porta de entrada da cidade, o porto, a identidade do povo carioca que ficava no Largo do Paço, que hoje é chamado de Praça 15. O ponto de partida da viagem para a pequena África é esse Largo do Paço. Esse é o começo do texto de vocês. E vocês falam de uma tentativa de cidade europeia. E aí entra o cais do Valongo, ali na Rua Camerino. Eu passei muito ali porque meu barracão da Beija-Flor em 1994, era ali o maior complexo escravagista das Américas. Me falem dessa abertura da Praça 15, do Largo do Paço e tal. Na verdade, a gente vai começar o desfile um pouco antes. A gente vai começar na África. Okay. A gente vai contar a origem dos personagens na África. Okay. A chegada deles aqui, okay. Aí esse é o primeiro setor. África, os escravos e a chegada deles à Praça 15. Praça 15 e Cais do Valongo, fazer a mistura dos dois, né? Sim. Esse é a nossa abertura do desfile. Não, e quando vocês dizem que para maquiar a cidade como uma cidade civilizada, empurra a chegada dos tumbeiros para o Valongo, mais distante, porque aqui tem que ficar parecendo que é civilizado. E eu acho que isso ainda não mudou muito, né? Que empurra a gente para o subúrbio, vai empurrando, né? Pra... A gente põe umas barreiras na linha vermelha, na linha amarela, para dizer que é para proteção de sol, mas para esconder o visual da favela. Isso não muda muito, né? A gente acaba... nas pesquisas, a gente acabou fazendo comparações. É antigo, o que tem hoje, e mudaram algumas coisas, nada mudou. A gente tem essa comparação, e vai ter isso no desfile. Perfeito. E aí vocês entram no tal na tal expressão que me encanta no texto de vocês, o complexo da negritude, o complexo dos escravos,
E aí vocês falam de um local para os negros enfermos, o lazareto. Que loucura! É uma espécie de lugar para a quarentena do povo doente. Que loucura! É, a segunda parte do enredo, a gente começa com os personagens, que são os negros, os escravizados. Depois a gente vai, esses personagens eles vão ocupar o espaço. O nosso enredo, a princípio, é uma homenagem a uma região. Ele parte do ponto que a gente está homenageando uma região. Uma região que tem uma influência histórica muito grande para a gente, não só do Rio de Janeiro, como do Brasil. Muito. Então a gente começa trazendo esses personagens da África para cá. Chegando aqui, a gente vai povoar essa região com esses personagens. A gente vai colocar aqui, a gente vai colocar a visão dos artistas europeus sobre essa região. A gente vai contar aqui como esses negros chegavam aqui com o lazareto, o cemitério dos pretos novos. E... O armazém de venda e engorda dos negros escravizados. O horror. A gente vai contar muita coisa, mas a gente tem que resumir, porque a coisa é pequena, então a gente vai sintetizar isso no segundo setor, né? A ocupação dos personagens nesse espaço que é o espaço homenageado pelo enredo. Tá. Esse é o segundo setor. Ainda de tristeza e dor. Como é? Repita. Ainda passando pela tristeza e pela dor ainda. Perfeito. Muito, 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 muito tristeza e dor. Que vai durar até 1831, e aí desloca para o Vale do Paraíba, por causa do ciclo do café. Aquilo lá viram os trapiches do café, o Valongo. Aí vocês citam o cais da Imperatriz, a Bourbon chega, chiquetérrima, a Tereza Cristina para casar com Pedro II, proibição definitiva do tráfico humano, vocês citam, 1850, e aí a zona portuária bombando de mão de trabalho, e aí perto da Pedra do Sal, perto das imediações do Morro da Conceição, aí vocês dão essa deslocada. Me contem. Aí a gente continua ocupando a área. Quase com os negros sendo libertos, comprando sua liberdade, e até mesmo depois, com a proclamação da Lei Áurea, né? A libertação dos escravos, né? Começou a ter muita mão de obra. O negro precisava sobreviver. Isso aí foi largado ao Léo, né? E tinha que ter seu ganha-pão. E onde é que se tinha disponibilidade de mão de obra? Rio de Janeiro, Cais do Porto. O Cais do Porto, já que não tinha mais tráfico de escravos, ele passou a importar, trazer, trabalhar com café, trabalhar com as mercadorias. E lá tinha muita mão de obra. Então, essa região foi ocupada pelos negros, a região ali da Pedra do Sal, foi ocupada pelos negros, muitos vindos da Bahia procurando trabalho, que a gente chama de diáspora baiana. Sim. E nessa diáspora baiana vieram personagens muito importantes, como tia Ciata, tia Bebiana, tia Siciliana, Jomulu, todos eles vieram nessa diáspora baiana e ocuparam essa região da pequena África pela disponibilidade de mão de obra que eles tinham que trabalhar. E, mais uma vez, isso gera um fator de virada da vida dos negros, porque ali se começa a criar um centro cultural da maneira deles, onde eles começam a se reunir, já que eles são similares, né? Já que fora eles são mal vistos, ali eles são, então, entre eles. Eles se reúnem e eles são similares ali, divulgando a cultura que eles tiveram que adaptar para eles. É interessante essa união de pontos que vocês fazem geográficos, partindo da Praça 15, jogando para o Valongo, voltando para a Pedra do Sal, subindo o Morro da Conceição, caindo do outro lado, você tem a Praça 11, você tem ali, então vocês chamam isso de Complexo da Negritude, você acabou de falar uma coisa linda, que é o complexo cultural, o centro cultural à luz do dia, onde se pratica artes, dança, culinária, trabalham, se casam, então a vida
está ali bombando. E na diáspora baiana, vocês citam a importância do matriarcado negro, que são as baianas, as velhas senhoras que aglutinam nas suas casas, nas suas cozinhas, esse povo que batuca, né? Salve as mulheres, salve as baianas. Salve. E essa negritude, essa representatividade negra vai estar bem presente no desfile. Elas são muito importantes, tanto nas fantasias quanto em parte, na maioria das alegorias. É, muita homenagem às mulheres negras da época, né? Sem elas, também nada disso teria acontecido. Afinal, elas foram muito importantes. Foi no quintal de uma delas que nasceu o samba. As quituteiras eram baianas. Era uma mulher. A influência da mulher é muito forte, né? A própria música negra, né? Com Donga, também nascendo ali. Então, no quintal dela. E eu adoro também essa ideia de, olha, agora que a gente já bebeu, já compôs samba, vamos ali na praça, vamos dar um pulo ali na praça e vamos tentar desfilar uma coisa. E eles nem sabem que eles estão começando a manifestação que vai ser o sinônimo do Brasil. Vamos ali na praça, e era a Praça 11, né? Vamos lá batucar, dar uma desfilada no carnaval e estava começando essa coisa poderosíssima. Vocês já fazem um elogio nessa parte do texto? É, os negros estavam alterando a vida da cidade do Rio de Janeiro como um polo de produção e inovação cultural. É exatamente isso que a gente está conversando, né? Cozinhando, bebendo, comendo, batucando. Criando. Eles estão mexendo. Sim. E graças a eles, eu digo até a culinária é muito importante, o samba é importantíssimo. O samba cresceu, o samba saiu do Rio de Janeiro graças a ele, tomou o Brasil e que saiu o mundo. Mas eu acho que uma das influências mais importantes foi a religiosidade. A religiosidade negra que veio para essa região, ela se tornou, tomou o Brasil de uma maneira partindo dali. Tomou o Brasil todo. Da Tia Seata, né? E aí tem a virada da história. Eu era. Peraí. Antes da virada da história, vocês estão me dizendo que enterraram o axé ali. É importante isso. Essa parte. Vocês estão dizendo: olha, Milton, ali tem uma religiosidade, tem um treco que começa ali, espalha. Então, eu adoro essa ideia de vocês, de que tem ali o axé. E também a questão da resiliência, né? Porque, como você mesmo falou, estavam na Praça 11. Aí tiveram que sair da Praça 11 para a expansão da Presidente Vargas, que a Presidente Vargas cresceu e tomou toda aquela região onde era a casa do terreiro, as casas da Tia Ciara. E assim mudaram para onde? Para a Praia do Sal. Sabe? E acabou? Não, cresceu mais ainda. Eu não desisto. Podem passar por cima de mim que eu vou continuar fazendo e vou crescer. E cresceu. No samba já diz, né? O samba resiste na Pedra do Sal. Vai se resistindo e vai crescendo. Por isso que não coube só no enredo falar da Pedra do Sal, né? A gente teve que expandir isso muito mais, né? E uma parte importante do enredo que eu falo, que eu gosto muito também, é o surgimento das favelas. Peraí. Está dando salto e eu ainda estou aqui viajando. Estou viajando nessa ideia de vocês. O texto de vocês vai dizendo assim, olha, empurraram para lá, empurraram para cá, puxaram para cá, e essa massa de negritude talentosíssima vai sendo empurrada, este amálgama, e aí vocês usam a palavra resiliência, e é fantástico, porque até agora, no texto, nós já temos 3 camadas. 4 camadas, 5 camadas, ou seja, é camada em cima de camada e tu já quer pular para mais uma lá na frente. Tia, calma. A concentração de população negra, trabalhadores nas imediações do porto, vendedor de rua, músico, capoeira, terreiro de candomblé, e aí Heitor dos Prazeres diz, vamos chamar isso aqui de Pequena África. Então, salve Heitor dos Prazeres, né?
Salve em todos os prazeres. Ele viu aquela variedade tão grande de cultura negra ali, que são vários pontos de referência diferentes da mesma cultura negra, de várias locações diferentes, que parecia uma África. Então, isso aqui é a África, é a nossa pequena África. Ele batizou essa região de pequena África graças a essa multiplicação, essa variedade de cultura negra que tinha ali. E uma das características da africanidade é o coletivismo. E aí vocês dizem atividades coletivas de trabalho, culto religioso e lazer. Essa coisa da coletividade negra é importantíssima. Começo da República, surgem os primeiros ranchos carnavalescos na cidade. A Praça 11, capital da pequena África até 1941, vai receber uma camada que é a tua, que tu querias falar, a abertura rasgando a presidente Vargas. Vai lá! Então, essa abertura do presidente Vargas fez com que todos esses personagens célebres, Tia Seata, Bibiana, saíssem da Praça 11 para a pequena África. Perdão, para a Pedra do Sal. Alargaram a presidente Vargas, tiveram que demolir toda aquela região ali. E eles foram para lá. Né? E a ocupação continuou. Né? Como eu estava falando dessa região, ocupação dessa região do centro, né? A ocupação do Morro da Providência se dá também por causa disso. Como era o único local disponível para os negros ocuparem quando eles voltavam da Guerra de Canudos. O governo promoveu mundos e fundos para eles, eles não tinham onde morar, foram ocupar onde? O Morro da Providência. Que, a princípio, chamavam de Morro da Favela, porque a favela é uma planta que tinha no local lá no Canudos, e ali também tinha essa planta, então se chamou de Morro da Favela, e depois tornou-se Morro da Providência. Tudo isso na região, tudo aqui, a pequena África, no meu entendimento, vai da Praça 15 até a Cidade Nova. Tudo isso, para mim, é pequena África. Para mim também, eu vejo os moleques correndo desde lá do Cais do Porto, desde lá da Pedra do Sal, sobe e desce, passa e vai até a Cidade Nova. Para mim é tudo, eu vejo as cenas. O Alexandre Lino é muito visual, é fácil, porque você bate o olho nessas coisas todas que estamos falando e a gente vai identificando. Como é que vocês conseguem resumir, afunilar, para sobrar algumas coisas de alegoria e figurino? Porque já tem 200 alas, já tem 200 carros alegóricos, e nós ainda estamos no meio da história. Sim, eu ia falar isso, é super simples. A gente põe 300 alas, 30 carros alegóricos, tranquilo. Deixa eu só comentar um negócio. Então... E da parte que me cabe no latifúndio, eu tive um problema, porque o Abre Alas, a gente podia pôr acoplado, então a nossa ideia dava para expandir um pouco mais, e agora é um carro só. Então eu tive que resumir toda essa história para três carros só. Então, meu filho, aí é aquilo, muito café... Nas tripas, coração. É muito fácil... porque a história é rica, e, ao mesmo tempo, começa a ficar difícil, porque a gente tem que realmente ir cortando e centrando, né, o foco, e isso aqui é importante para contar histórias. E assim, e a gente foi indo. E uma coisa natural que aconteceu, até que você falou, que é muito colorido, e realmente, a escola vem muito colorida. A história é colorida, apesar... Da dor, da sofrimento, o negro... Não, a vida é colorida, a vida, as pessoas, as situações, na dor, mas elas estão com cores, a vida é colorida. Sim. Amados, aí vocês citam, começa uma pegada política, cultural, assim, surge o Afoxé, Filho de Gandhi, 1951, a Sociedade de Resistência de Trabalhadores do Trapiche e do Café, primeira organização sindical livre que vai levar até o Império Serrano, da manifestação cultural vem uma organização social, cultural e política, né? Sim, surgiu o que tornou-se, essa associação se tornou o que é hoje a Estiva, né?
A Estiva, que a hoje Estiva. Ela nasceu ali, Estiva. Meu sindicato livre e independente foi essa associação que hoje é Estiva. Por isso que eu digo que ela vai até passar os, porque o CAIS vai até ali embaixo, que é a rodoviária. Passa a rodoviária, né? Vai embora. E feita por negros. E feita por negros também, né? O sindicato foi feito por negros. E essa diretoria acabou fundando o Império Serrano. Sim. Sim, muito legal. E aí vocês metem um parágrafo de denúncia, né? Memória soterrada, despejada em nome dessas camadas de modernidade, dessa maquiagem. E aí vocês, resumindo, dizem: negros escravizados desembarcados em condições subhumanas, apagados pelo cais da Imperatriz, que, por sua vez, é soterrado. Então, vocês fazem um resumo das tais das camadas, só três alegorias, não sei como, só 20 alas, não sei como, mas... Em 2017, o Cais do Valongo recebeu o título de Patrimônio Histórico da Humanidade, Unesco. Vocês estavam por lá, vocês viram as obras, vocês acompanharam as escavações. Como é que foi isso naquela hora lá, 2015, 16, 17, quando o Eduardo Paes começa a escavar tudo? Eu trabalhava ali perto, né? Mas eu confesso, como havia dito no início, aquilo ali passava, eu passava em cima da história e nunca tinha percebido aquela região. Só depois que virou notícia de que encontraram ali o vestígio do primeiro, o único local nas Américas que de vestígio da chegada dos escravos, é que eu fui lá visitar. Eu fui lá e fui duas vezes. Nessa vez que assim começou a noticiar, e depois, quando a gente foi lá, Vigário Geral gravou um videoclipe lá para divulgação do enredo. E a Pedra do Sal eu já fui mais vezes. E também aproveitei para ir conhecer o cemitério dos Crentes Novos, né? Que é, imagina você dentro de casa fazendo uma obra, você acha aquela ossada dentro da sua sala. É impressionante isso. E a imagem da ossada é incrível, aquelas pessoas encolhidas. Né? Sim. Quando eram picadas, sim, né? Na maioria dos casos, eles acabavam cortando, né? E jogavam como qualquer coisa ali, né? E aí, no final do texto, vem esse tributo da marca cultural brasileira, não só carioca, que é o samba, né? Quer dizer, desse limão a limonada, né? Pedra do Sal, Morro da Conceição, a importância da cultura afro-carioca. Em 84, o patrimônio cultural do Estado declara isso tudo como nosso patrimônio, e vocês declaram valor geográfico, urbano e artístico. Vocês terminam com essa declaração de amor ao samba e ao valor geográfico, urbano e artístico daquela região. Me contem sobre o final do desfile. A gente pode dizer que a escola começa marrom, escura, a escola começa escura e termina colorida. Porque o samba é alegre, o samba é colorido, o samba é para cima, o samba te emociona. E termina com a festa da cultura negra, da redenção da cultura negra. Né? O que o negro conseguiu, apesar de apanhar, de ser esquecido, ignorado, ele passou, dá licença que eu vou passar, que agora aqui é o meu lugar. Eu pertenço a isso aqui. Tá? Agora eu achei o meu pertencimento. Vocês me tiraram da minha terra, me largaram sozinhos aqui. E eu agora criei meu espaço. Eu pertenço. Quando eu olho, eu tenho agora uma referência do meu passado. Esse cais do Valongo aqui é uma referência do meu passado, da minha história. Então agora eu pertenço aqui. Tá? Então dá licença que eu vou passar. E minha marca é essa: minha marca é a alegria, minha marca é a cultura, minha marca é a cor. Então eu saio do marrom e do preto e chegando no colorido, na festa, na alegria. Só com três alegorias e 20 alas. Mais uma vez, que este enredo precisa de 300 alegorias e 300 alas. Meninos amados, estão colocando aqui, o povo que está assistindo, que está enlouquecido, que o samba de vocês é babado, é ótimo. Nossos compositores foram muito felizes, muito felizes.
Acho que eles terminaram até de gravar, né, oficialmente hoje, né? Então, mandar um abraço para o nosso carro de som, Tentem e todos do carro de som, que eles estão fenomenais, né? Eles são... Ano passado já deu um show e esse ano a gente, ele cantando emociona a gente também. O samba é muito bonito. É uma oração, na realidade. Pois é, porque tem importância cultural. O Vigário canta e conta a grandeza dele próprio, da negritude. Então, essa luta que até hoje vocês bem falam, muda o tempo e continua empurrando, maquiando e tal. 41 minutos de entrevista e vamos para a finalização. O que, que cada um de vocês quer desse desfile? Eu enfatizo muito o final do desfile, como ele falou. Eu sempre bato na mesma tecla com eles a respeito do final, que eu quero trazer um pouco de além da alegria, do reconhecimento de como seria os negros vindo ao Brasil sem ser escravizados. A gente vai passar... Eu quero tentar passar essa imagem para eles. Entendeu? Como se fosse um pedido de desculpa pelo que o Brasil fez. Você falou que... É justamente isso. Esse pedido de... A gente quer... já que não foi feito, né? A gente quer fazer, através da Vigário, esse pedido de desculpas do Brasil para a África. Até por esconder isso, né? Esses fatos tão importantes, né? Que foi feito aqui no Rio de Janeiro, né? Pelo Brasil. Outra coisa que eu queria dizer, que a Vigário Geral, esse samba toca muito a comunidade de Vigário Geral, porque a Vigário Geral se enxerga nesse samba e nesse enredo. Por quê? Porque no próprio enredo, na nossa proposta de desfile, a gente coloca que a pedra do pequena África cresceu. A pequena África não é só o centro da cidade. A pequena África é onde tem uma favela, onde tem um discriminado, onde tem... Todas as favelas estão na pequena África hoje em dia. Ela cresceu. E Vigário Geral é conhecida por ser uma área de risco. Falam muito de Vigário Geral. A Vigário se reconhece nisso. A Vigário Geral sofreu muito com a discriminação e com a violência que todos os negros sofreram. E ela agora ela se reconhece nesse enredo, nesse samba. E ela, é por isso que ela se emociona tanto e canta bem esse samba. Eita, importantíssimo. É um desfile, a negritude vive dizendo queremos reparação dos 400 anos, né? E vocês batem a cabeça e dizem desculpa, que horror. Então é um desfile de reparação. O microfone é de vocês para vocês darem adeus, se despedirem da multidão enlouquecida que está dizendo que vocês são viciantes, que é um vício ficar escutando enredo de escola de samba. Que bom que é um vício. Se despeçam, meus amores, o microfone é de vocês. Eu primeiro gostaria de agradecer o convite. Eu sou muito seu fã, sou seu fã de sempre, desde a época que você trabalhava, para dizer os carnavais da Beija-Flor e tudo, sempre fui seu fã. Você é um personagem muito importante para o carnaval, para a cultura do Rio de Janeiro. Queria agradecer esse espaço para falar do enredo, agradecer a nossa escola, a nossa presidente Betinha, que é uma mulher que toca a escola com força. É uma mulher que, não deixa, que se impõe perante tantos homens. Betinha é uma guerreira. E te amo, nossa presidente. Milton tem que conhecer Betinha. Betinha. Você tem que conhecer Betinha, a Betinha. É babado. Betinha é babado. Herdeira de Ciata Bibiana. Exatamente. Ela faz parte desses personagens aí atuais. Sim, eu entendi. Ela é dessa falange. Agradecer ao convite que vocês fizeram. A gente se sente muito honrado em ser entrevistado por você. Não desmerecendo os outros que também já entrevistaram a gente, mas você é uma das nossas referências. Irmão amado. Não chora. Agradecer, só temos a agradecer a nossa comunidade, o nosso presidente. E se eu for falar, a gente vai acabar esquecendo de algum. Agradecer a todo mundo.
E dizer à galera que está assistindo a gente, que já gostou do nosso enredo, que já gostou do nosso samba, que segura que a Vigário vem aí. Eu queria agradecer pelo esse espaço que você deu para a nossa voz, né, de fala, como a gente conseguir passar isso que a gente pretende na Avenida, né, uma prévia, né, apesar que está tudo aqui, né, lá que vai ser visualmente mesmo, mas obrigado, né, por esse minuto, esses espaços aqui, para nós é muito importante, para mostrar a Vigário, o bairro da Vigário, eles hoje em dia eles são muito orgulhosos, né? Já passou por vários, e eles estão muito orgulhosos de estarem na Sapucaí, de estar levando o nome da Vigário na mídia. Agradecer a todo mundo de Vigário, a comunidade, ela abraça a maravilha. Escola. Maravilha. Eles gostam muito, e é muito importante. Muito obrigado. Seguinte, os três... O Lu Gui disse que se vocês não mandarem um abraço para a bateria, eles morrem. Então, os três mandem abraço para a bateria. Grande mestre Luigi! Grande mestre, a gente não podia esquecer de ninguém. Não, eles reclamaram, a bateria reclamou. Rainha de bateria, um beijo. Nossos casais, nossa baiana, nossa velha guarda. Se a gente for falar, a gente vai acabar esquecendo. Povo do Barracão. Querido, foi um prazer. Obrigado. Obrigado. Beijo. Parabéns. Obrigado. Tchau. Bom. Começou quentíssimo, o complexo cultural da pequena África, enredo riquíssimo que nos interessa demais. Vigário Geral, fortíssimo. E por falar em forte, uma figura avassaladora, um grande carnavalesco, um irmão, um amigo querido, um artista brilhoso, cintilante, inteligentérrimo. Cadê tu, Cid Carvalho, meu irmão? Oi, Milton. Olha, a apresentação não poderia ser mais... Foi sua cara, aliás, não foi minha cara, foi sua cara. Que bom estar falando contigo, meu irmão. Que bom, queridão. Que saudade, Cid, a gente não se vê desde a pandemia, né, amado? Pois é, eu estava escutando aí os meninos, Milton, e falando dessa coisa de acabar o carnaval da Vigário Geral colorido, eu acho que, de certa forma, essa é a grande mensagem do Carnaval 22, é acabar em alto astral mesmo, né, porque... Como fez falta, como ainda está fazendo falta essa alegria para todo o povo desse país tão sofrido, tão batalhador, né? Então, eu acho que essa é a mensagem, né? Reluzente, purpurinado, colorido, alegre. Cid concorda em gênero, número e grau, e nós podíamos abraçar, cantar um na cara do outro, a gente jogava perdigoto, um na cara do outro, a gente suava, a gente se abraçava. Quantas vezes eu e tu, nós pulamos no meio da chuva. Pois é. Nós dois doidaços, mamados, e a gente caiu. Alegres, Milton, felizes. Isso é carnaval, não é? Vai ser o carnaval que é o carnaval do abraço. Não, não importa raio laser, não importa espelho, não importa fazão, não importa nada. Só da gente estar lá, vivo, celebrando, é o máximo, né? Meu irmão, é óbvio que trata-se de um concurso, né? Afinal de contas, existe primeiro, segundo, existe uma classificação. Mas, de coração... O próximo carnaval, eu acho que o que menos vai importar vai ser isso. Óbvio, todo mundo quer ganhar, não vamos ser hipócritas aqui. Mas, porém, sobretudo, é a vida, é celebrar. Nós somos sobreviventes. O próprio carnaval é um sobrevivente depois de ter passado, inclusive, por um prefeito horroroso. Horroroso, né? Meu Deus! E atrapalhou demais aquele homem, a energia daquele homem, já de certa forma, parecia já um prenúncio de toda a negatividade que veio depois. Porque você vê o carnaval,
precisa de mais de 22, sabe? Precisa de mais, nós precisamos de mais, para virar a página do prefeito anterior e para virar a página dessa pandemia e celebrarmos a vida, acima de tudo, a alegria. E a alegria de estarmos vivos, apesar de muitos mortos, apesar de tantas famílias que perderam pessoas queridas, amadas, a gente entende isso. Eu perdi um primo. Mas vamos celebrar, né? Vamos celebrar. É isso, amigo. É isso. Sim, querido. E o nosso encontro, eu e tu, teria que ser esta alegria. E a gente não é alegre pelo alegre. A gente sabe de toda dor. Nós temos muita dor, eu e tu, mas a gente supera, né? E agradece a dádiva que é viver. E nisso, eu queria te perguntar, Cid, olhando para trás a tua carreira, olhando, o que que tu tiras disso tudo? Como é que tu olhas a tua trajetória? O que que tu me diz disso tudo? Que nós encontramos, como em qualquer coisa que a gente faça, pessoas maravilhosas, pessoas de coração gigantesco, pessoas que sabem dividir, que sabem dividir no sentido de dividir espaços. E sabem, além disso, somar emoção, respeito. Então, a gente encontra também, meu amigo, nós sabemos disso, muita gente que não vale nada. Mas é verdade. É verdade. Né? É muita gente que se puder te empurra, se puder puxa o seu tapete, toma seu espaço, toma o seu lugar. Há uma vaidade, eu acho que a vaidade, Milton, eu acho não, eu tenho certeza, né? Acho que é para quem tem dúvidas. A vaidade, ela é muito importante, mas a vaidade tem que ser, tem um equilíbrio, porque quando ela ultrapassa um certo limite, ela emburrece a criatura ao ponto da criatura se perder completamente. Né? E começar a fazer coisas em busca de um... Eu costumo falar que o carnaval é um... é uma grande ilusão, né, Milton? É a ilusão. Né? Nós, carnavalescos, né? Nós, os artistas do carnaval, você sabe muito bem disso, nós somos uma peça. Uma peça. Mas na engrenagem de quem pensa o carnaval, nós não somos a peça mais importante. Então, se a vaidade fosse usada com inteligência, inclusive para não questionar, mas para buscar essa valorização, seria canalizada de maneira muito mais produtiva, não é? Sim. Muito Sim. mais produtiva. E o respeito teria que comandar essas vaidades, não é verdade? Exato. Senão não teríamos vários chorando calote, por exemplo. Não é verdade? Então, eu acho que essa pandemia também serve, de certa maneira, para a gente colocar um pouquinho de, sabe, de parar para pensar, de refletir, de analisar com tranquilidade, sem esse excesso de vaidade, para que você possa exatamente chegar ao... Não, espera aí. Autocrítica mesmo, né? Então, eu, por exemplo, teria feito tantas coisas diferentes, você perguntou de carreira, eu teria feito tantas coisas diferentes, teria desenvolvido, inclusive, enredos de formas completamente diferentes, mas isso faz parte da minha trajetória. São maturidade, maturidade, degrau da maturidade. Exatamente isso. Então, eu olho para trás, Milton, valeu a pena, sabe? Eu me sinto muito orgulhoso, um alagoano, um nordestino, né? que foi abraçado por outro, que era o Joãozinho 30, o mestre, né? O mago. E essa cidade que me abraçou, de certa forma, e que me deu a honra, e tem me dado ainda a honra, de participar desse evento mundial, colossal, gigantesco, que é o Carnaval. Então, apesar das pedras que nós vamos encontrar em todos os caminhos, em todas as direções, faz parte. Eu sou muito realizado, muito feliz e muito grato, de verdade, amigo. Como é que você chega na Santa Cruz?
A Santa Cruz, Milton, eu já tinha uma paquera com a Santa Cruz. Já existia um namoro, uma coisinha assim. Inclusive, há muitos anos atrás, a Roseli, que é a falecida esposa do Zezo, eu estava na minha primeira passagem pela Beija-Flor ainda, lá na primeira comissão. E Roseli me fez um convite para ir à quadra da Santa Cruz. E assim, nós nos apaixonamos, Roseli, uma mulher. Apaixonada pela Santa Cruz, pelo carnaval, pelo samba, era carnavalesca da escola na época, mas falou para mim: ai, meu sonho, minha vontade era que você viesse um dia para cá. E bom, Roseli foi para outro plano, depois aconteceram algumas conversas, uns convites, mas nunca deu certo, ficou só no namoro mesmo, Milton. E aí, com a minha saída da Beija-Flor, foi possível o casamento rolar. Então, eu acho que tudo tem hora, né? Eu acho que está acontecendo na hora certa, eu vou poder me dedicar com total exclusividade, Ótimo. trabalhar focado na Santa Cruz, na Acadêmica Santa Cruz, e buscar fazer o melhor, né? Apesar de todas as dificuldades que nós sabemos, buscar fazer o melhor. Então, eu acho que E chegou na hora certa. a Santa Cruz esse ano vai ser do Carvalho, é quase do caralho, não Ih, meu pai, não, mas pode ser do Carvalho. é? O povo está dizendo aqui, o povo está escrevendo Olha, aqui. deve ser o pessoal da torcida apaixonados pela Santa Cruz, porque eles arrumaram esse bordão. E onde eu estou, esse povo está, meu. Eles são apaixonados, literalmente. Um beijo para Adoro, adoro. eles, um beijo para todo mundo que ama carnaval, que ama Beijo, Santa beijo Cruz, para né? todo mundo. Santa Cruz, Carnaval, próximo 2022. Axé Milton Gonçalves no Catupé da Santa Cruz. Me explique esse título. Catupé. É um tipo de. É uma coroação de reis negros. É um maracatu, que acontecia lá em Monte Santo, no interior de Minas, onde vivia a família de Milton Gonçalves. Monte Santo. Essa imagem da coroação dos negros é a imagem que Milton tem mais viva da infância dele em Monte Santo, porque ele ficou pouquíssimo tempo, né? Então, os avós que trabalhavam nos cafezais de Monte Santo, essa coroação dos reis negros que acontecia na igreja local, essa é a imagem da infância de Milton Gonçalves em Monte Santo, em Minas Gerais. E é importante. Note que já é uma criança sonhadora. Note que já é Sim! uma criança encantada, né? E aí, meu amigo, não poderia largar isso, deixar isso para lá, né? O que a gente fez a partir daí, Milton? Eu só vou dar uma pincelada e depois você aprofunda aí nos teus questionamentos. Eu comecei a criar molduras para cada fase de Milton através de um rei negro, de um orixá negro. Então, Exu abre os caminhos de Milton, o Erê, juntamente com os pretos velhos, dos cafezais de Minas, aquela coisa toda, né? E Milton vai para São Paulo muito criança. Pega o trem e com a família, com os pais, e parte para São Paulo. Segura aí, São Paulo. Segura aí, São Paulo. A coroa da Acadêmicos de Santa Cruz, ela gira majestosa, carregada de axé. Então você já abre com essa imagem belíssima da coroa embolando com esse menino. É isso, é. É isso. E essa coroa, de certa forma, ela está não é, não, dentro de um baobá, porque é importante que as raízes desse baobá se entrelace com as raízes dos cafezais de Monte Santo, porque aí está o fundamento de Milton. Lindo, lindo, Né? lindo, Quando essas raízes se juntam, lindo, lindo. moldam o Milton, né? E carrega o Milton com todo o axé que ele carrega para a vida, que ele leva para as andanças dele até chegar aqui no Rio. Você tem uma frase linda no texto da infância que é: nas ruas das minhas lembranças, que lindo, ruas que são lembradas. Todos nós já fomos criança um dia, a gente sabe dessas ruas
que a gente se lembra. Então, é de muita poesia o texto. É. Parabéns, muito lindo. Mas, muito, eu que agradeço, porque você, cara, de boa, você é o maior enredista desse país, amigo. Meu amor, quando tu puxa representatividade, o Milton, ele é síntese dessa questão representativa, né, amado? É, porque o que é que acontece, Milton? O outro, o Gonçalves, tanto quanto você, tanto quanto o Cid Carvalho, teve que passar por muitos obstáculos, por preconceitos gigantescos. Milton, criança, pré-adolescente, adolescente em São Paulo, sofreu humilhações terríveis por conta da cor da pele, apenas por ser negro. Então, essa representatividade é constante na trajetória de Milton. Isso não pode estar de fora de maneira nenhuma. De jeito nenhum. Não é? Então, se a gente abre mão disso, não é Milton Gonçalves. Não é. Não é. São Paulo da Esperança. É aquela família que parte do Nordeste, do Norte, de Minas Gerais, do interior, e que vai em busca de uma vida melhor e que é uma luta gigantesca de tudo que eu acabei de falar, de humilhação, de condições de vida desumanas, muitas vezes, e a esperança fica só no sonho do menino, né? De buscar a vida melhor, da família que foi buscar... Saiu do interior de Minas para ir ser... É, para a mãe lavar roupa, né? Para a elite de paulistano. Então, assim, é um sonho, né? Era só uma esperança, realmente. Né? A verdade é grande. E aí o enredo volta a mergulhar na poesia, porque se na infância tinham as ruas da lembrança, agora a sala de projeção, se coloca isso, né? Então, a sala de projeção vai abrir um universo enorme, né? É porque aí Milton viu o Rei Arthur no cinema e se sentiu o Rei Arthur. Quer dizer, a sala de projeção tirava o Milton daquela realidade das ruas duras, verdadeiras, de preconceito, de exclusão, de maus tratos, e colocava Milton num universo... que já era arte, né? Dentro do pequeno Milton. Né? Já era o universo da arte, os deuses da arte, abraçando aquele menino e falando: meu filho, tua direção é outra. Né? Você tem outras estradas, outros caminhos. Vai, meu filho, Exu está contigo, vai desvendar outros caminhos. Não é? Então, é isso, é esse poder que o cinema tinha com o Milton, né? que teve com o Milton na época, de tirar Milton de um cenário muito doloroso, cruel, e transportar Milton para universos onde ele poderia se sentir o próprio Rei Arthur. Outra linguagem que transporta Milton para esse lugar que você fala, você cita uma livraria. E aí você diz: a minha história é a história de um sonhador. E você entra com uma construção gramatical lindíssima que é utopia teimosa. Utopia teimosa, isso define muito o lutador, né, Cid? É verdade. E a livraria, Milton, foi outro lugar mágico na vida de Milton, porque através do livro, e a gente pode falar em educação, que é o que muda uma nação inteira, que muda a gente, é a educação, esses livros eram portas escancaradas, janelas abertas para outros mundos que Milton não conhecia, mas que ali, trabalhando na livraria, ele teve essa possibilidade. Olha. Então, quando a gente chega nesse momento, quem abraça Milton é a senhora mãe da sabedoria, que é Nanã. E diz: venha, filho meu. Porque através da leitura, da educação, do conhecimento, você vai encontrar a rua verdadeira, a trajetória de vitória, de superação. É isso. Orixás embalam
A epopeia de Milton, é isso, é Carvalho? Sim, porque a gente abre com coroação de reis negros e depois continuamos com reis e rainhas negras. Nanã, que recebe Milton numa livraria, numa gráfica, que mostra o universo do conhecimento, e depois vai seguindo. Vamos adiante, que é isso. O catupé da Santa Cruz, são é isso aí. E olha, seguindo, você entra no texto com mágicas luzes da ribalta. O que, que é a mão do macaco que abre, que faz ele mergulhar? Cortinas, abre as cortinas. O que é isso, Cid? Então, quando ele, nesse trabalho dele numa gráfica, alguém foi imprimir convite de uma peça teatral, que era a mão do macaco. E Milton, e aí, escuta, meu irmão, como nada é por acaso. Por isso que esses reis negros, esses orixás, tem que estar nesse catupé da Santa Cruz. Porque aí o cara fala assim, meu filho, você gostaria de assistir? Pera, Milton, mas eu nunca fui a teatro, mas tudo bem. Você vai me dar o convite? Não, eu estou te dando um convite. E aí... O Milton pega esse convite e vai ao teatro. Quando ele assiste aquilo, irmão Milton Cunha, ele delira. Porque, diferentemente do cinema, ele percebeu que ele poderia ser mesmo outras pessoas, quem ele quisesse. O teatro não tinha problema com a cor da pele dele. Depois ele percebeu que no teatro... Diferentemente das ruas, da realidade que ele vivia naquela São Paulo, no teatro, não. Ele poderia ser um príncipe, independente da cor da pele. Inclusive, foi. O príncipe, o lenhador, Milton, foi um príncipe. Então, isso para Milton... imagina um garoto que a primeira vez que foi ao cinema, antes de assistir o Rei Arthur, foi barrado. Simplesmente porque era negro. Né? Então, essas coisas que foram acontecendo, esse universo cultural, essas possibilidades que a cultura, que o conhecimento foram fazendo com a vida de Milton, ao abraçá-lo, mudaram o Milton para toda a vida, até nos mostrar o Milton que nós conhecemos. Que lindo. E no teatro, quando ele vai ao teatro, aí sim, novamente, tem várias peças, tem vários personagens, e aí é Logun Edé que recebe Milton, porque é o senhor, né, das artes, né, de tudo, da transformação. Então, você está entendendo o catupé? Total, total, claríssimo. É uma linha de vida. E acho que agora engraçado que tem um tom de fantasia sobre a vida, né? Tem um tom de estar na hora certa, no lugar certo, ganha o convite, vai, as coisas vão se descortinando e a vida dele vai dando certo. Né? Milton, um negro nesse país que consegue... O que Milton Gonçalves conseguiu é um conto de fado, né? De fados, né? Porque é poderoso, é grandioso, de resistência, de superação. Enfim, tem que ter, né? Tem a realidade dura lá da São Paulo, quando ele chega, quando vê os carregadores com saco de café, diferentemente da fazenda lá em Monte Santo, os estivadores, a turma com saco de café para lá e para cá, os negros, né? Tem ele engraxado, tem ele vendendo frutas? Tem, mas você não pode pegar isso e transformar num enredo de sofrimento, né? Milton é um vencedor, né? Então ele tem que ser apresentado como tal, como rei, né? Teatro de Arena. Teatro de Arena é importantíssimo, né? Ali acabou de modelar a vida de Milton, porque ali ele conheceu todas as possibilidades, né?
de ser quem vários personagens, mas conheceu também o movimento político, né? Já tinha uma pegada de questionamento. Eles não usam black tie, é totalmente político, né? Porque trata-se de trabalhadores, de metalúrgicos, que tem greve, que tem gente pedindo, exigindo, e virou um fenômeno, né? Por quê? Porque o teatro de arena se aproximou do povo, né? O povo estava dentro do teatro. E se o povo não ia ao teatro, a arena ia para a rua, ia para a praça, ia para onde tivesse um espaço para fazer seu espetáculo. E quando impregnou suas peças de linguagem popular, de reivindicações do povo, o teatro de arena explodiu, virou um fenômeno gigantesco. E imagina deixar isso de fora, não existe, né? Nem tem. Próxima parada do conto de fados, Guanabara. Guanabara, que é Rio, é. Milton ficou muito impressionado, porque ele chegou no Rio e muito receoso, sentou numa mesinha ali em Copacabana. E o garçom veio e perguntou, falou: "Bom dia, senhor. O que o senhor deseja?" Milton se apaixonou na hora pelo Rio, cara. Milton não tinha passado por isso, né, por esse tratamento respeitoso, que é tão normal, que deveria ser tão básico. Deveria. Mas ele ficou apaixonado na hora pelo Rio, meu. Milton, depois, Milton vai cair no Maracanã e ver jogo do Flamengo. O cara pirou. Pirou depois com Mangueira. Né? Então, o Milton foi desvendando o Rio, que é o Rio que carioca conhece, quem mora aqui conhece. Milton foi desvendando e se apaixonando por essa cidade, falou: eu não vou voltar mais para São Paulo. Aqui é meu lugar. Uhum. Cid, nesse momento do texto, você entra com uma frase que meio que resume as suas intenções. Um mineiro maneiro, alma carioca, rubro-negro e amante da batucada. Ele é quase o típico carioca, né, amado? O malandrinho. É nós, sou eu. Não é? Não é? Não é? De certa forma, né? É todo mundo que chega nessa cidade, se apaixona por todo esse clima que o Rio tem, apesar de tanta violência, de ser constantemente maltratado por governos horrorosos, acabamos de falar do prefeito anterior ao Paz, mas o Rio insiste em ser lindo, em ser fascinante, em ser acolhedor, em ser festeiro e festivo, né? De ter esse astral lá em cima. É o Rio que conquistou a mim, conquistou a você, né? Conquista todos, sim, que chegam por aqui, né? Sim. E aí, Milton triunfa, ganha todos os prêmios com a Rainha de ABBA. Eu era jovem e eu ouvia a Rainha de ABBA, Milton. E eu vi as fotos, eu impressionadíssimo com as fotos e tal. É o triunfo dele artístico, né? E aí, novamente, vem a coisa do conto de fados. É Milton ser tudo, né? Tudo. O teatro, o cinema e um pouco mais para lá a televisão deu ao Milton a realização de um sonho que poucos têm, que é ser tantos em um. Isso. Né? Então, isso. Quando ele conversou com a esposa, já estava casado, conversou para receber aquele travesti, né? Aquela coisa que era revolucionário, de certa forma. Sim. Né? Sim. Pela proposta, pela audácia, pela temática. E a rainha triunfou mesmo, porque a gente volta novamente à coisa do rei e da rainha, né? Ela tomou tudo, né? A coroa foi parar na cabeça de Milton, né? Foi coroado com a coroa da rainha de ABBA. E é lindo isso que tu dizes, dele poder ser todos,
inclusive um travesti. Inclusive, e é tanto talento que, ao ser todos, ele convence, né? ele arrebata os prêmios todos, abafou. Você diz, eu venci, e nisso não tem nenhuma arrogância, mas eu nunca aceitei o lugar do negro que a sociedade tinha demarcado. Porque você pega essa constância em vários momentos, ele reivindicando, ele não aceitando, ele questionando, ele batalhando, ele indo contra. Mesmo quando ele foi barrado no cinema em São Paulo, a primeira vez que ele tentou entrar no cinema, ele questionou, ele quase foi preso. Porque simplesmente, não, mas por quê? Meu dinheiro está aqui, eu não estou burlando, não estou fazendo nada de errado, eu só quero comprar minha entrada, pagar e entrar e assistir. Por que eu não posso? A minha cor impede que eu entre no cinema? Então você pega na trajetória dele o não conformismo, não aceitar, sabe? Está determinado que o lugar do negro é ali. Não, o lugar do negro é onde ele quiser estar. É como as mulheres, né, que está aí, né? Mulher tem que estar onde ela quiser. Esse papo de estar na cozinha acabou, não existe. Totalmente por fora, papo babaca, não é? Então, ele nunca aceitou, Milton, nunca. E aí ele migra para a TV e aí é a explosão mundial, uma sequência de papéis, aí já década de 70, me lembro bem, Irmãos Coragem e Bem Amado, isso já está muito claro na minha cabeça. A Rainha de Aba, para mim, é mais um sonho que eu tive, eu vi as fotos e tal. A televisão foi uma glória para ele, né, Cid? De certa forma, coroou uma trajetória, né? Porque a gente volta à questão da negritude, né? Parece que a gente está repetitivo, que... Ah, de novo, mas não é repetitivo? Cid, ele é de uma... Cid, tinha cinco negros na televisão, cinco. Três homens, duas mulheres. Exatamente. Então você e eles tinham que pular de novela em novela, de encenação em encenação. E geralmente estavam no papel do escravo, do empregado. Né? E Milton, até nisso, ele começa a questionar os diretores. Mas por que eu não posso ser um advogado? E foi um advogado. Por que eu não posso ter um papel de destaque? Por que eu tenho que ser o subalterno, o que está lá no canto, que só fala boa noite? Oi, tudo bom? Está aqui, obrigado, de nada. Sai de cena. Por quê? O meu talento é diferente, aí volta todo esse questionamento, esse Milton que nunca aceitou. Né? Então, quando ele triunfa com um Bem Amado, que ele é o zelão das asas, né? Que ele voa, isso é o ápice. Ele se liberta, é a liberdade desse cara. É a liberdade, esse voo do zelão no Bem Amado é o próprio voo do Milton. Sabe? E nesse momento que ele recebe do próprio Oxalá, das asas da pomba branca de Oxalá, a coroa da Santa Cruz e a coroado do carnaval. Quase choro, cara. Que lindo. Lindo. Sabe? Ele vai receber de Oxalá a coroa de Santa Cruz, mas ele vai ser o bem-amado Milton Gonçalves, zelão das asas, livre para voar. E aí tu entras com a frase, essa história não se encerra aqui. Essa história não acaba nunca, né, Cid? Não, porque é a história da resistência, da luta contra o preconceito, da luta contra tanta gente feia. Aqui no Brasil, infelizmente, nós estamos assistindo aí estão saindo de esgotos como ratos. Mas é uma gente feia, preconceituosa, que não respeita o direito do outro ser quem ele quer ser. Retrógrada. Exatamente. Então, não encerra, porque essa luta está longe de acabar. Infelizmente, meu. Infelizmente.
Cid, eu fui ao teatro nos anos 80 e eu o vi em Conduzindo Miss Daisy, a história do motorista negro e da senhora branca. E a cena final, Cid, 10 minutos, ele num bife magistral, e ele, o motorista, vai entrando num redemoinho e ele é acometido de um choro e a plateia do Teatro Ginástico apavorada com tanto talento. E quando termina, que a luz apaga, explode em aplausos durante minutos e a cortina não para de bater e ele lá agradecendo. E eu vi o triunfo deste homem em cena e assim, hoje passou 40 anos, 30 anos e eu estou contando e estou lá de novo. Eu voltei. Acredito. Lá, Milton, agradecendo. Menina, é importantíssimo você colocar, você, Santa Cruz, Babadeira, colocar em Milton na procissão negra. E acho que além do reconhecimento justíssimo, usar essa colocação, fazer chover no molhado, né? Ser justíssimo, eu acho que o momento é oportuno, né? É um momento de reafirmações, de marcar posicionamentos, de marcar lugar mesmo. Então, a figa de Guiné é o punho também cerrado. Né? Nada está solto. Não há coincidência. As coisas acontecem exatamente porque a força... Aliás, isso é o Pequeno Príncipe. É impressionante a força que as coisas parecem ter quando elas precisam acontecer. E Milton precisava acontecer. Tinha que ter sido 21. Não foi 21, Milton vai acontecer em 22. Porque não dá para abrir mão, não dá para não contar a história desse negro vencedor, um guerreiro que soube como poucos dá uma pernada no preconceito, nos preconceituosos, nessa gente babaca, feia, que insiste em se colocar no patamar superior que não existe. Não existe. Então, Cid, sempre que a Sapucaí se encontra com esses grandes representantes, né? É uma comoção, né? Assim, e é ótimo eles voltarem e voltarem e voltarem. Alguns voltam sem estar no corpo, mas voltam, né? Então é catarse da plateia poder gritar por um grande brasileiro. Eu tenho certeza absoluta, Milton, todos os enredos que estão com essa pegada de representar as camadas mais os excluídos, a turma mais sofrida. Os enredos que estão esse tipo de pegada são enredos que independente da estética mais rica ou menos rica, ou mais rebuscada ou mais simples, não importa o material mais caro ou reciclado, o povo... quando rolar a identificação, né, o reflexo, né, quando o povo se enxergar em determinados temas, eu tenho certeza que será um momento muito forte de grandes emoções na Sapucaí, porque o povo está carente, como nunca.
Como não? Né? Por conta da pandemia, por conta de todas as circunstâncias que estão, essa nuvem pesada que, que paira sobre esse país, o povo está precisando disso, de soltar a voz, né? Essa máscara que a gente está usando por conta dessa pandemia, nunca foi tão... Nunca teve a representatividade dela, contra um vírus mortal e, ao mesmo tempo, cala o povo. Né? Então, quando esse povo se enxergar na avenida, enxergar seu ídolo, enxergar sua história, enxergar sua cara retratada ali, esse povo vai ser um negócio mágico, vai ser um negócio bonito. Tenho certeza, amigo. Falando em inglês, o Sai de Carvalho, Sai de Carvalho, em inglês. Cid, como é visualmente o teu carnaval? Já está pronto o projeto há séculos? Já está pronto há um ano? E como é que está esse andamento de trabalho, hein, Cid? Protótipos. Né? Protótipos, o acesso tem uma realidade muito diferente do especial, todo mundo sabe disso. Então, nós iniciamos protótipos e estamos aguardando a presidência definir, os carros já estão definidos, já está tudo projetadinho, só definir para a gente dar a largada e a gente precisa que o presidente tenha o dinheiro, né? Português claro, né? Que é a parte mais cara do carnaval, né? Sim. Então, só isso, Milton. Mas está tudo andando, o protótipo andando. Dia 6, agora próximo, tem uma feijoada na quadra, reabrindo aos poucos, com protocolo. Eu vou para lá com a minha máscara, mas vou dar pinta horrores. Cid, Cid, a Santa Cruz, ela é grande, né? Ela tem uma imponência, uma entrada, uma pegada. Ela não quer nem saber, ela pode estar num ano ruim, mas ela entrando, né? Ela tem um borogodó, não tem? Tem. Eu estive na quadra na última segunda-feira, Milton. Inclusive, para tratar com as lideranças, com a harmonia, com o povo da bateria, né, com os segmentos da escola, com as baianas, com o departamento feminino, passistas, enfim, sobre a feijoada do próximo dia 6. Olha, a gente fica impressionado, amigo. Ela tem borogodó. Ela tem borogodó e é borogodó firme. O axé nunca esteve tão bem colocado para uma escola. Fica conversando com a torcida que está aqui, que eu vou abrir a porta que está tocando a campainha. Vai, meu querido, vai. Pessoal da torcida danado, né? Pessoal da torcida não larga, meu pai do céu. Ah, meu pai. O Cid, essa torcida, eles são ativos, né? Eles te infernizam, eles ficam atrás de você. Eles querem saber como é que está. Já pode ver fantasia, já pode ver o projeto dos carros. Mas também, Milton, mas tem uma coisa muito bacana nesses meninos. Apaixonados realmente encaixa bem. Eles têm uma preocupação se a gente está bem, se a gente está se cuidando. Tá tudo certo. Eles têm uma coisa apaixonante, realmente, sabe? Assim, sem babação. Você me conhece, eu não tenho negócio de babação. Se eles fossem chatos, eu ia xoxar aqui. Não, eles são apaixonantes. E tem um amor verdadeiro pela escola. Eles vão lá ajudar a pintar o chão, eles vão lá ajudar a decorar. Eles são pau para toda obra. Eles que fazem. Cid, fala com eles. O que é que eles esperam do desfile? O que é que eles podem esperar? Convoca eles com força para virem. Primeiro, eu quero contar com eles ao longo desses meses até o carnaval. Eu quero eles 5, né? 4 ou 5 meses, né? Eu quero. Tá em cima. Quero encontrar. Tá, agora acaba o cabelinho que tem aqui, Milton. Mas eu adoro. Então, assim, apaixonados pela Santa Cruz, não só da torcida,
Todos os apaixonados. Frequentem a quadra, não esqueçam os protocolos. É, quando o Cidinho falar, gente, por favor, vem cortar umas plaquinhas lá no, aqui no barracão, apareçam, sintam, não me olhem como uma pessoa que chegou, olhem para o Cid como alguém que faz parte da família Santa Cruz. Agora nós somos um só, para na avenida a gente ser outros tantos, igual o Milton Gonçalves nos ensinou. Mas nesse momento, até lá, vamos ficar juntinhos, grudadinhos, no sentido energético e de pensar e trabalhar positivamente para Santa Cruz. E na avenida a gente solta a franga. Maravilha. Meu irmão, muito obrigado pela entrevista, muito obrigado por ter dividido essa história linda, linda com a gente. Te desejo boa sorte, te desejo saúde e paz. O microfone é teu para você se despedir do povo. Milton, de certa forma, nós somos sobreviventes, sim. Tu é, eu sou. Mas nós temos uma coisa bacana, que a gente olha para o povo e o povo retribui o olhar e sabe que nós somos autênticos. Né? Nós temos essa capacidade. Então, eu quero dizer para você que eu sou muito teu fã, te admiro. Você realmente é um ícone, tem um símbolo, tu carrega um simbolismo, criatura, que você, eu sei porque eu convivo com esse povo tanto, você sabe porque eles te falam. Mas quando não falam para a gente e falam para o outro, então eu escuto muito. Então, e eles têm um negócio de ligar, não de comparar, né? Não existe comparação, mas de falar, ah, mas porque você e o Milton, porque eu e o Milton nós somos autênticos, é outro balangandã, é outra história, é outro bafom. Verdade. O que eu desejo é que energias positivas daqui para frente sejam realmente o ponto mais repetido nas nossas caminhadas. A sua, a minha, a de quem está nos assistindo, a de quem curte o carnaval, ao povo desse país tão sofrido, para que a gente possa chegar no carnaval em 22, mil, com as asas do Zelão, né? Abraçados por Oxalá e com as asas do Zelão, para que a gente possa voar em todas as direções, celebrando alegria, positividade, alto astral e, acima de tudo, a nossa maior manifestação, o retrato desse país que eles tanto maltratam, que é o carnaval do Rio de Janeiro, o carnaval do Brasil em geral, mas do Rio de Janeiro especificamente. É isso que eu quero. Muita paz, saúde, prosperidade, luz. Cid, que o teu catupé seja maravilhoso. Eu quero um catupé para mim também, porque eu acho que catupé é o máximo. Cid, obrigado. Um beijo, tá? Um beijo, beijo. Meu irmão. Beijo, até a beijo, próxima, meu irmão. Beijo, meu irmão. Gente, até semana que vem. Vejo vocês, só faltam 3 escolas. Então, a gente está mapeando as questões culturais dos enredos do acesso. Então, está sendo uma beleza de série. Os carnavalescos estão brilhando. E hoje foi dia de gancho sociocultural da negritude. Santa Cruz vem de Milton Gonçalves, Catupé, a coroação de um rei negro, e Vigário Geral vem com a pequena África, camadas de significação. Beijo em nome do carnavalesco. Muito obrigado pela audiência, pela parceria, e a gente se vê semana que vem, tá bom? Terça-feira que vem a gente se vê. Beijo, obrigado pela companhia.